rapaziada, beleza? Ovo que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a nossa série da Liga dos Lendários. E hoje, pessoal, estamos aqui no episódio número 12. E bom, pessoal, eu já começo o episódio freneticamente contra um Samurott. É, muita gente falou que esse Pokémon é lendário ou raro, eu não sei, pessoal. Mas eu tô afim de pegar, eu tô afim de conferir se ele é bom mesmo. Ó, ele é fortinho, ele é level 44 já. Vamos mandar aqui, ó, um ataque rápido nele. Não, não é ataque rápido, sei lá, um Dragon Raid, não mata. Ih, rapaz, beleza. Eu vou mandar o Golurk, mas eu tô com medo do Golurk matar, velho. Vou mandar um Magnitude, não mata. Ui, rapaz, ai, rapaz, ai. Pessoal, é o seguinte, eu vou jogar Pokébola. Vocês já sabem o que vocês devem fazer aí, né? Vocês já sabem. Deixem o seu like aí embaixo, pessoal, porque isso apoia muito a série e também ajuda a gente a pegar os pokémons. Então, quando eu contar até 3, deixem aí embaixo. Beleza, pessoal? Vamos lá. 3, 2, 1 e... Vamos lá! Vem, Samurott! Vem pra nós! Vem pra nossa team! Vem pra nossa team, maldito! Ih, rapaz... Ih, você não quis entrar, não? Eu vou jogar seu Repeat Ball. Vou jogar seu Repeat Ball, acho. Vai. Vamos lá, pessoal. Conto com a energia de vocês. Vamos lá. Vem, Samurott. Vem pra equipe. Ih, rapaz. Beleza. Vamos lá. Joga outra. Sim, Samurott. Ar-condicionado. Tem garçom pra você aí nessa Pokébola. Entra. Pegamos, pessoal. Boa. Boa, pessoal. É só falar que tem ar-condicionado que os caras não resistem, tá ligado? Que tá um calor e os caras não resistem que tem ar-condicionado. Um Swampert! Oh my fucking god! Oh my... E um boss ali também. Caraca, deixa eu pegar esse Pokémon aqui. É um Swampert. Deixa eu jogar o Zoroark. Vamos lá. Friend Attack. Boa, beleza. Friend Attack. Beleza. Mais um. Ah, tá. Achei que ele tinha morrido, pessoal. Pessoal, eu vou jogar Pokébola no Swampert agora. Vamos lá, pessoal. Conto com vocês. Vem, Swampert. Ih, rapaz. Tenho 3 Pokébolas. Vamos lá. Vem, Swampert. Não. Ai, vem, Swampert, por favor. Vem, malditinho. Entra. Não. Pessoal, pera. Agora é uma hora crucial. Eu tenho uma Pokébola e uma Safari Ball. Deixem o seu like agora, porque se ele entrar, vai ter que ser nessa. Vamos lá. Vem, Swampert! Ah, moleque! Pegamos! Boa, pessoal! Eu falei que é só deixar o like e a gente consegue. Vamos matar aqui agora esse boss aqui. Pokémon... Ele já tá numa batalha? What the fuck, man? Que isso? Que batalha que ele tá? Pera, volta, Charmeleon. E volta Golurk também. Deixa eu dar barra spawn, que daí eu vou lá curar meus pokémons. Pokémons. O pessoal ficou bravo que eu falava pokémons, sabia? Pessoal, ah, mas nada não. Eu vou ali no centro Pokémon. O Resende tá no server, tá? Beleza. Nossa, velho, a gente já pegou uma. Nossa senhora, velho. Caraca, velho. Nossa, a gente já pegou esses dois pokémons. Vamos lá. Pessoal, eu vou dar um pequeno corte, porque eu vou acessar o meu computador. E como vocês sabem, eu gravei alguns vídeos pra X5 da Liga dos Lendários já. Então ele já tá gravado. Então eu não quero dar spoiler do que qual pokémon eu peguei quando eu vou na X5. Então eu vou abrir meu computador, pegar os dois que eu acabei de pegar e eu já volto, beleza? Bom, pessoal, retornei aqui, beleza? E, bom, olha como eles são, pessoal. Olha o Swampert como ele é. Nossa, ele é grande. Bicho é grande, aí, olá, Swampert. Bem-vindo à equipe, Swampert. E o Samurott, deixa eu mostrar pra vocês. Ele não é tão grande, mas ele é bem bonitinho. Será que dá pra montar nele? Dá, que foda. Ah, não, ele tá tomando dano, nem. E, pessoal, me falaram que ele é raro. Lendário eu acho que ele não é, porque
Nunca cheguei a ver ele assim no desenho. Mas ele deve ser um pouco raro, eu acho, pessoal. Sim, ele deve ser um pouquinho raro. Vamos montar aqui no Charizard. Ir pra aquele lado da ilha ali, porque eu quero ver o que tem lá. E agora, pessoal, a gente vai pegar outro Charizard. Sim. A gente vai evoluir nosso Charmeleon agora para Charizard. Vamos ver aqui. Deixa eu ver a minha orbe, quantos pokémons faltam. Faltam 284 pokémons e a Master Ball, né? O mais difícil eu acho que é a Master Ball. Não é nem capturar os pokémons, mas sim a Master Ball, né? É bem complicado. Tá, isso daqui eu não quero. Um Snorlax. Vamos matar aquele Snorlax ali. Vamos matar ele lá. Vamos matar meu gêmeo aqui. Vamos matar ele. Olá, moço. Tudo bem contigo? Tudo bem contigo? Joga aqui. Beleza. Agora a gente coloca o Charizard. Beleza. Charizard lança chamas. Rapaz, não tirou quase nada. Dragon Rage. Quase nada aí. Mano, meu outro Charizard tá muito fraquinho, eu tô achando. Beleza. Flame Tower. Tá, morreu. Eu vou jogar o Swampert nele. Vamos ver o que ele tem. Nossa, ele só tem ataque ruim, velho. Nossa, ele realou. Ele realou. Ele realou. Ele realou. Caraca, ele realou, mano. O Snorlax realou, caraca. Que chato. Ele realou de novo. Caraca, ele realou, velho. Que maldito, mano. Olha isso, não dá pra matar ele. Vou ter que mandar um chutão na cara dele agora. Olha lá, toma bicuda na cara. Toma bicuda na cara. Toma bicuda na cara. Só bicuda na cara, 34. Beleza, level 34. Ó, tem um Monferno aqui, meu. Mas eu já tenho um Monferno. Só que o meu é mó pequenininho, né, velho. Monferno é mó pequeno. Eu queria ter Pokémon maior, velho. Ia falar mais grande. Ele tem um Hitmonlee. Vamos ele matar o Hitmonlee. Hitmonlee. Meu Pokémon preferido, pessoal, de luta é o Hitmonchan, velho. Não, o Hitmonchan não, é o Hitmon Top. Nossa, o Hitmon Top é muito top, velho, sério. Vamos jogar ali. Opa, vem, boa. Vamos jogar o Hitmonlee agora nele. O Hitmonchan, verba. Ih, rapaz, esse coisa aqui é bravo, hein. Vamos jogar o Golurk nele. Dá um Heavy Slam nele, vamos ver. Boa. Nossa, meu Golurk é muito forte. Level 45, beleza. Falta pouco pra ele upar. Resident Evil saiu do servidor. Ah, nem, Resident, saiu do servidor. Ah, nem. Vamos um pouco pra lá, pra ver se a gente consegue algum outro Pokémon mais level... mais alto, né? Porque falta pouco. Faltam dois levels pra ele evoluir, pessoal. Mano, eu espero que ele fique um Charizard grande, sério. Eu espero que ele fique um Charizard. Eu tenho um Onix ali, mas eu não quero batalhar contra um Onix, não. Vou dar barra spawn pra relar meus Pokémons. Pokémons, porque o pessoal tá ficando bravo. Eu falo Pokémon mãos. É que eu tô acostumado, pessoal, desde pequenininho falo assim, então vai ser meio complicado de trocar, mas beleza. Vamos aqui, beleza, vamos lá. Barra back. Ok, vamos ver aqui em cima. O que tem aqui em cima. Se tem algum Pokémon legal pra gente pegar. Vamos ver. Eu achei que era um Pokémon aquela pedra, sabia? Teve uma hora que eu achei que era um Pokémon aquela pedrinha. Vamos ver pra cá, o que eu tenho de bom. O que eu tenho de bom? O que eu tenho de bom aqui? Não tem nada de bom, não tem nada de bom, não tem nada de bom. Nada de bom. Nada de bom. É, não tem nada de legal aqui por enquanto, né? Deixa eu ver esses pokémons aqui, que level que eles são. 33. Ah, mano, já aguenta, né? Já aguenta. Acho que eu consigo matar ele sozinho. É. Flame Burst. Beleza. Vamos, Charmeleon. Vamos lá, Charmeleon. Vai, Charmeleon. Soladinho. Sola. Sola, Charmeleon. Ih, rapaz. Vai, Charmeleon. Boa, Charmeleon. Boa. Level 35. Falta pouco. Eu vou no spawn porque aqui tá sem Pokémon nenhum, meu. Olha o Resende aqui. Olha o Resende aqui. Batalha. Vamos batalhar com o Resende? Será que a gente consegue batalhar com o Resende? Será? Cadê ele? Cadê esse maldito? Cadê ele?
Ele sumiu, não! Ele sumiu! Rezende malditinho! Te odeio, Rezende! Sério, te odeio! Tô brincando, não te odeio não! Mas eu queria batalhar com você! Beleza, vamos batalhar contra esse Golurk aqui! Vamos lá, joga o Charmeleon aqui nele! Droga! Aqui, beleza! Joga aqui! Beleza, foi! Agora foi um Golurk! Dá isso daqui! Ih, rapaz. Caraca, que Golduck forte, meu. Sério? Beleza. Leva 49 o meu Hitmonchan, né? Caraca, Hitmonchan tá ficando forte também, hein, mano. Ficando bem bom. Tem um Trophos ali. Será que ele é bom? Será que você level alto? Ah, 26, nem é tão alto. O cara chegou um Pokémon level alto aqui. Tipo esse Primeape aqui. Vamos lá. Vamos lá, Primeape. Agora põe um Charizard. Joga um Flame Burst nele. Boa. Um Flame Tower, na verdade, que eu lanço as chamas, né? E boa. 2.000 de XP. Level 36. Oh my God, pessoal. Olha isso. Olha o que tá acontecendo. Fica grande, por favor, Charmeleon. Fica monstro. Por favor. Vem, monstro. Vem, monstro. Pode vir, monstro. Pode vir, monstro. Oh my God! Caraca! Ele upou, pessoal! Vamos ver a diferença. Caraca! O meu Charizard tá monstruoso! Olha isso, pessoal! Olha a diferença do meu Charizard Shine pro meu Charizard normal, velho! Caraca! Caraca, meu! Ô, sério, meu! Sério, que foda! Que foda, na moral! Sério, oi, novo amor, vamos dar uma voada! Vamos dar uma voada! Ai, não, calma, vamos pra cá! Beleza! Olha isso, pessoal! Que coisa épica, meu! Sério, velho! Ficou muito grande! Pessoal, alguém viu o vídeo do Lugin? Ó, tem um boss ali, vou matar ele! Alguém sabe no vídeo do Lugin se... Sai. É, se ele upou direitinho o negócio. Se ele... Deixa eu jogar o Swampert aqui. Se ele conseguiu... O negócio dele ficou grande. Se o Charmeleon dele que eu dei pra ele ficou grande. Alguém sabe? Se alguém souber, deixa nos comentários se ele ficou grande, beleza. Mais ou menos igual esse, ou ficou maior, não sei. Deixa nos comentários, vamos matar aqui. Beleza, Swampert upou. Eu ganhei uma... Grande e ultra magnífica Pokébola! Eu quero testar o Samurott agora e algum Pokémon. Vamos testar ele aqui. Cadê? Aqui, beleza. Beleza. Vamos testar em algum Pokémon aqui. Rápido, vamos testar rápido aqui em algum Pokémon. Pra gente finalizar o vídeo aqui. Porque, mano, esse vídeo foi muito épico. Sério, pessoal. A gente precisava de um Pokémon de água, meu. Um de água bom. Só que eu tenho que aprender alguns ataques bons pro Swampert. Se alguém souber algum ataque que fica bom pro Swampert, pra ele ficar igual o do JV, tipo, mais ou menos, deixe nos comentários que eu aceito, beleza? Que daí ele vai ficar bom. Vou tentar com esse Graveler aqui, eu acho. Esse Pokémon aqui. Vem, Graveler. Fica parado, Graveler. Fica parado. Boa, vai. Um dos ataques dele. Água Jet, vamos ver. Caraca! Caraca! Pessoal, mas eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Se você gostou, pessoal, deixe o seu like, seu favorito aí embaixo, porque é muito importante para o vídeo e para o canal, beleza? Eu espero que vocês deixem o like aí, pessoal, porque o último vídeo de Liga dos Lendários não foi tão bom o feedback. Eu fiquei meio desanimado, mas eu sei que é só uma fase do YouTube e tudo mais. Vamos ver quanto que faltam. 277 para a nossa orb completar. Mas é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, um abraço e fui!